não é só impostos. O governo vai fechar 4 fundações, mas propõe às universidades e às autarquias que fechem mais 36. Para já, o Executivo vai cortar apoios públicos a 10 instituições, reduzir as verbas a outras 40. Entre elas estão a AMI, a Casa da Música, o Inatel ou a Fundação do Gil. Fundação Casa de Guimarães, Museu do Douro, Coa Parque e Fundação para a Proteção e Gestão das Salinas do Samuco. Para estas 4, o Executivo confirmou a extinção, mas há ainda mais de 30 que podem seguir o mesmo caminho. O Ministério das Finanças pede a extinção de 20 fundações ligadas ao ensino superior e recomenda ainda às autarquias que fechem outras 10, entre elas a Fundação Paula Rego e a Fundação Dom Luís I, as duas em Cascais. Há ainda 10 outras instituições que continuam de portas abertas, mas não vão receber qualquer cêntimo público. Entre elas está a Fundação responsável pelo Museu do Oriente em Lisboa e a Casa Mateus em Vila Real. A AMI, Fundação do Gil, Casa da Música, Fundação Mário Soares, Museu de Serralves, Museu Berardo, Culturgest e Inatel. São apenas alguns exemplos daquelas que vão ter menos apoios públicos. Ao todo, o governo de Passos Coelho vai reduzir em 30% as verbas para 40 fundações. Já o Centro Cultural de Belém, em Lisboa, passa a receber menos 20% em apoios do Estado e as ajudas à Fundação Portuguesa das Comunicações passam para metade. Em mais de 600, o Governo decidiu cortar ou alterar estatutos. A pouco mais de 100, ainda assim a poupança deve atingir os 200 milhões de euros por ano. O Governo quer então extinguir várias fundações.